Hello, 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 hello. Olá, malta. Bem, boas tardes, bom fim de semana e vamos jogar Call of Duty 4. Vamos lá pegar aqui neste clássicozinho, que eu passei algumas horinhas boas, e vamos jogar um bocadinho. Vamos ver como é que está o multiplayer. Já tenho o jogo todo preparadinho. Devo jogar aqui com o meu primaço, que já deve estar aqui num canal de Discord. Eu vou passar aqui para streaming. Boas, primaço! Oi! Então! Estás a ouvir música? Boas. Ah, o meu moço cantava. É? Então não estás a jogar? Estou a jogar, estou. Ah, pronto, é que eu estou agora a entrar também. É que eu estou a ouvir com muito barulho, meu. Tu estás com os fones ou com as colunas? Veta? Hã? E agora, já ouves bem? Ah, já ouço bem. Fogo. Mas estou com os fones. Pois, não, caraca, faz aqui um eco do caraco. Bem, vamos lá jogar. Vou jogar aqui umas partidinhas de codezinho. Já há muito tempo que não pego neste joguinho. Em condições, estou a pegar agora. Portanto, vamos lá ver como é que anda aí os Amanhã servidores. instalo o jogo. Amanhã. É, testa, testa. Bem. Qual é que vais começar? Ora bem, obedeço, olha, eu acho que vou ali ao àquele difícil, ao Zona Atomic Hard, tem Domination. Está no Crossfire, mas aquilo troca entre custom maps e mapas de jogo. Não tem muitos servidores o jogo. Tem, Tem caralho. pouquinho. Tem muitos, meu. Muitos servidores mesmo. Hã? Tem muitos servidores, meu. Então, eu só vejo essa lista pequenina. Mas aquela lista é dos meus favoritos. Ah, tá bem. Tem muita, muita jogo. Só que eu sou esquisito, não vou a qualquer um. Claro, né? Eu já tive a escolher alguns que der minha preferência, pronto. Claro, eu sei. Isso é normal. Entretanto, tive, pronto, a configurar também, a ver alguns bugs lá do servidor. Já descobri porque é que havia aquele loop. Ok, tem a ver com os mapas, a limpeza dos mapas, como eu disse ontem, tinha razão. E já está a funcar. Portanto, agora é uma questão de selecionar aí uns mapas pequeninos e começar a meter lá na rotação. Top. Enfim. Bem. Ui, entramos naqui, Laus. Adeus. Yeah, I'm good to go. 3, 2, 1. Qual é que foste? Unlock your weapons, wait, tenho que esperar. Acho que eu ia. Ei, sabias que é este mapa com o espírito para o morro? Take no prisoners, comrade. Caraca, meu, tanta confusão, meu! Sabias que este mapa foi convertido para o mar? Oi, que lousa! Este mapa foi convertido. Não há muito tempo. NG Power, meu, NG Power, falta de tag. Eu tenho o NG. Oi? Depois queres que eu te arranje este mapa? Para já temos tratado os mapas que tem com o Melo. Sim. Depois podemos ver nisso. Olha para isto! Oh! Até que enfim que matei alguém! E eu conheço quem é que mataste agora! Quem é que eu matei agora? O Todos Angel. Vês? Esse agora Tu dizes que. é. Também joga no áudio da solta. Ele é americano.
Estás hoje, meu tanto gajo, meu. Já me mataram, foda-se, mal assim, morri logo. Eu nem te vi, meu. E as por umas paredes? Já vi me dentro ali, me dentro de meter. Ah, headshot. Eles é que meteram este mapa agora. Ui. Eles é que meteram este mapa. Saiu agora este mapa. Ele tem uma mix. Está sempre a trocar de mapa. Só poder, tu vais curtir o servidor, vais ver. Eu descobri. Eu sei que está a confusão agora, porque aquilo lá deve ter-me confusão. Oh, Bredo, tu estás na minha equipa? Não estás? Não. Ah, eu vou-te matar! Onde é que anda o Bredo? Onde é que anda o cão do meu primo? Oh, é shot! Cavalo! Ah, pois! Eu não disse! Eu disse! Eu disse, eu não disse, caralho! Eu sou homem de palavra, não sou? Foda-se, que confusão! Double kill, olha, o kill, o double kill também está a jogar! Olha! Olha que mal jogado, meu! Onde está isso? Fura tudo, puta que pariu! Friendly assault drone inbound! Ui! Na forma de aceitares com o Iron Sight! Não, não, isto está em hard! Em hard não tens mira! Mas consegues disparar na mesma, ou não? Sim, consegue. Calcula mais ou menos onde é que é. Cannon foda. Tem muita gente, foda-se. É verdade, é. Killed by cannon foda. Este mapa é mesmo fodido. Ei, anda cá aí. Camilo, meu. Estes é que são malucos. É LG, é LM ou qualquer coisa assim. Ai, o Vedeta estava aqui, meu, que cão. É mesmo calmo. É logo. Counter UAV is up. Olha o boomer ali. Friendly airstrike on the way. Ele nasce morre logo. Aqui não tem hipótese. Aqui é mesmo porrada velha. Aqui é Lause, meu. Vê-se para aquilo, estes gajos.
care package on the way. Anda lá! Estava aqui um gajo, meu. Confusão, meu. Friendly predator missile inbound. Cavalo. Olha ele, olha ele. Olha, não tinha percebido que era inimigo. Era água, meu. Confusão. Vais por uns paredes e o caralho. É o LM, a LM fura as paredes. Entramos logo num mapa do caralho, planeta. Oh, final killing, oh, oh. Até para acabar, não. Pronto, agora vêm os mapas maiores. Estamos hoje no nível 1 deles. Oh, claro. Ainda agora entramos nisto. Pá, mas é assim, eu sei que está em hard, não é? Hard mode, mas tens mapas muito afixos e modos, eles fazem a mistura dos modos, estás a ver? Olha, Duque! Meu querido Duque, ó Duque, chegaste a ir buscar aqui? Duque, Steven! Duque bem me lixou lá no Medal, meu fogo. E dá para criar a classezinha? Espera aí. Primary. Nossa, confusão, ora. 3, 2, 1. Eu sei, acho que também existe o freeze tag mod aqui no COD. Ammunition, stopping power, reset of fire. Save changes. Join game. Também vai jogar tudo. Não, falta agora sacar e instalar, maravilha. Depois de instalares, tens que instalar um pack. Olha a vaca! Meu querido Vedeta. Vedeta, já corrigi a cena do nosso servidor. Pois já sou eu, tu, o subnormal, o Duque. Vamos ter uma data de gente. Olha. Pelo menos 4 já é bom para a gente fazer aí umas batalhas. Olha a minha equipa, olha a minha equipa, boa. Pronto, então bora. Granada de gum! Ah, caralho, meu.
O gajo está de granada na parte de cima. Espera aí. Esse é só na maneira do cavalo. Olha, estava aqui no canto, filha da punha. Isto é tão fixe, meu. É injusto, é injusto. O Raiders devia ter PC para correr estes jogos. São antiguinhos, mas estão tão bons. Já tem coisa. Talvez consiga jogar o jogo. Se calhar talvez consiga. Se calhar não sendo muito suave. Ah, pois, estamos a jogar Domination. Olha. Já capturei a bandeira. Já, yeah, é Domination, já me esqueci. É Assault. Tem um modo este jogo. É nosso, é nosso. Olha, dei uma nefada ao gajo. Dei uma nefada? Ei, já vi. Ah, cabrão. É só fodido. Eu entro por aí dentro, nefada logo. Pelo menos junto à porta, ó Ricardo. Ah, que boi, estava ali a proteger-me. Ei, que sorte, meu. Foi mesmo sorte. Olha que também tem. Que é? Está a dizer que é o melhor jogo que foi criado. O que é? Não percebi. O amor que está no chat está a dizer que é o the best game ever made. Ai, o Zua! O grande Zua! Desculpa lá, meu, que eu estou tão distraído, sabes que este jogo é sempre aquela coisa, meu, é correr, não é? O Zoo não é do ZNZM? É, é. Era o Zoo, amor, caralho. É no ZNZ, era a mesma coisa, meu, a gente é todos juntos, meu, é para PTs, meu, PTs a jogar, e não há... Ui, olha que filha da mãe, estava ali daquele lado. Bora! Matei um gajo de granada. Ah, meu cabrão! É fada, meu. Olha, falhei. Não é possível falhar. Não tens PC para isso, Zua? É que fizeste a tua vida, meu, para não teres PC? UAV online. Put that off, come in here! Losing Alpha! Mind, come on, mate, logo dois. Securing Charlie! Once more. Até tu jogaste também ao sul. Get package ready for delivery. Oh meu, que mal. Ao sul, tu não podes ver isso? Olha que o Jardim já é 40 anos também. Losing me! Ai, o filho da mãe estava parado, meu. Ai, estava ali ao lado. Jogas mais daqui a pouco, senhor. Não estás aí. Bem jogado, bem jogado.
Olha, como é que eu falhei isto? Ei, meu, estás a ver como é que eu sou a zelha? Mas eu já conheci pessoas numa louca, vai conseguir ser portal lá para as coisas. Sim, isso não é desculpa. É igual, por problema. São jogos diferentes, eu jogo um bocado tudo. Medal e COD. Exatamente. Mas é mais ajustar mais o teu rato, mais a falta de movimento que tens para compensar a perda. Enemy assault drone incoming. É só ajustar mais. Enemy chopper incoming. À medida que a gente fica velho, é mais difícil. Temos que ajustar as coisas. Yeah. Ei, matei um gajo de C4! The enemy is here, Pete! Their electronics are offline! Friendly assault drone inbound. Quando tivermos aí mais malta, jogámos lá no servidor. A minha coisa também joga. Não jogas. Se não tiveres o jogo a funcionar bem, não consegues jogar, mano. Deixa eu experimentar, mano. Já poderia não ter jogo muito fluido, mas dá para jogar. Get package on the way. Securing A. É, problema é que cover. Já devias ter testado o jogo. Eu disse que até te oferecia o jogo. Tu não consegues jogar. Não consegues jogar com jogos sacados. Isso era antigamente. Enemy Predator missile incoming. Tudo no mínimo para ver se eu consigo jogar. Já o propriamente o DVD tem que pôr no mínimo, porque no máximo eu credo. We are about to achieve victory, comrade! Ah, com essa mão não é fada num gajo. Friendly assault drone inbound. Na calma, pomo, agora já não foge de mim, aquela mão não é fada. Esse é meu, essa. Ah, mas corre o jogo fluidamente, sub? Não tem assim algum arrastozinho ou qualquer coisa? Tenho sempre um arrastozinho, por exemplo, eu tenho ali um Asus, que é o que eu estou a usar a cena dos bots, etc. Que ocorre sempre. Ocorre sempre, mas joga-se mais ou menos. Tens que experimentar na tua máquina, tens que fazer esse teste. Está aqui a defender isto. Ah, cá ganhamos ou não ganhamos? Está rebelde. Ozu, não é muito assim, quer dizer... É verdade, Ozu, é verdade isso. Mas o Medal já passaram para aí 20 anos, aqui está antes, e ainda tem muitos servidores. Sim, há malta que nunca deixa de jogar. Mas já não é assim muito alto, é para aí nos 200 e tal jogadores, por aí. É verdade. Não é assim muito alto, mas pronto, ainda está vivo. A hipótese, meu. É, Ozua, tens que experimentar. É assim, a gente começou outra vez os bichinhos de jogar os nossos jogos antigos. Pá, é verdade. Somos mais cotas, temos outra vida. E, epá, eu não tenho paciência para grupos, né? Para aquelas coisas todas. Apesar de estares a ver-nos aí com aquelas tags, aquelas merdas todas. Mas a gente o que é que gosta? Gosta é de... Epá, é disto. O que nós estamos a fazer. Tipo, vamos jogando...
entre amigos, vamos para servidores. Quando temos, por exemplo, imagina, estou agora a arranjar 4, no mínimo. É para a gente poder jogar num servidor que eu tenho ali. Aberto, percebes? Pronto, se tivermos, vamos jogar para lá, no nosso sossego, em vez desta confusão. Percebes? É sem compromissos. Eu tenho uma vida diferente, meu, não é? Foda-se. Olha, gosto de mapas gigantes, aquilo, pessoal. Eu também gosto, eu sempre gostei de mapas grandes, a malta que me conhece sabe disso. Tempo. Ah, ó, Zua, e liguei outra vez ao... Liguei aquele modo que a gente gosta, porque tem uma carrada de game types e o caraco. E pronto, e olha, torna-se divertido. Acabou por ser altamente. Este mapa aqui é muito parecido com o mapa que está no Mel, que chama-se, não sei se é Monte Casino. Air baggage on the way. Sim. Se no nosso segundo conosco, é mais relax. Não tens que andar a estressado com os outros. Delta airstrike on the way. Bombs away, bombs away. UAV recon standing by. UAV online. Air package ready for delivery. Mortar coordinates received, fire for effect. Ah, olha, está ali ao lado esquerdo. Friendly chopper inbound. Target down. É muita gente, sabe como é que é? Claro que eu gostava de ter para aí uns 4. Irmos para o nosso servidor, não é? Eu sou... Pá, sou sincero, eu gosto muito daqueles jogos em que a gente tem espaço. Aqui a gente não tem espaço, estamos sempre... Nem respiramos. Pá, é verdade. UAV recon standing by. UAV online. Care package on the way. Hey, tava ali um gajo no. Já tens carro, porque outra vez andamos a tirar a carta de condução. Delta has juggernaut. Target neutralized. Cover me, I'm reloading. Estou aqui a fazer as armas todas custom e que o Carlos já jogar. O quê? Ah! Estou a customizar as armas não tenho as que eu gosto.
Ah, pois é, é verdade. Não tem que fazer isso. Então, na próxima, quando mudar de mapa. Se não for. Agora já temos mais um perigo na estrada. Verdade. Nosso querido soube. Estava ali um gajo nas cordas. Devia ter visto. Pessoas a me mandar 50 mil e meio de perigo na estrada. Oh pá, eu bem me pareceu, meu. Olha, era melhor pôr um tipo de pirilha para amarelo no topo do carro que tu usas, que assim já sei onde é que tu andas. Oh merda! Ficou mesmo novo, meu. Vou nervar com isto, caralho. Vou já vos matar a todos. Saindo na frente. Eu estou tolo. Eu também no GT também sou um perigo na estrada. UAV online. Mas é só no GTA. Oh, meu, a sério que eu falhei isto. Porra, mano. Caso para dizer, mata que é. Ei, cavalo. É de furo, moço. Oi, airstrike, gente. Oi. Eras tu, Budeta, calmo. Não, perdão. Anda, boi. Ah, aquilo vai mandar espada, moço. Sim, sim, a minha prima. Olha. Qual deles? Ai, eu vou ali em cima. Tem um ficha, gente. Anda lá, mané fada. Ah, não és tu. Não sou eu. Levaste logo uma nefada, não perdoo. Vês o gajo com o virado para mim, não há problema. Eu também não. Também bate o mesmo. Aí eu não sei o gajo que bate-me logo. Ah,
Fixe, fixe, era eu. Naifar o Bedeta. Eu cheguei ao bocadinho, estava quase no fim e ainda fiz umas quilos. Oh Duque, tens que ir sacar o Patos que eu colei lá no. Lá no. Discord. No chat. E esse Patos, tens lá uma pastinha depois de fazer unzip. E essa pastinha tens que ir lá ao jogo, colar essa pasta, entrar nela e correr lá um install.cmd. Se precisares, eu volto a repetir. Mas faz por passos. Vai buscar o Patos primeiro. Já fizeste isso? Mas não me parece ter feito nada. Então, porquê é que dizes isso? Olha que eu tenho aqui soft eles, já viste? Tudo soft, tem hard. Sim, mas os outros servidores não têm custom maps, então eu gostei mais deste. O Subnormal sabe como é que é, ele pode-te ajudar lá. Aí está, custom maps. Eu disse-te, obedeço, eu disse-te, obedeço. Adoro custom maps, pá. O Subnormal não sabe explicar nada, pá. Abre o jogo e vai a MOBA. Ele não precisa ir a mods. Ele entra em multiplayer. Se tiver code X em baixo, está patchado. Só isso. Não precisa ir a mods. Ele tem que ir entrar em multiplayer e ver se aparece. Code X. Ponto. Ora bem. Custom slot. Descende. Create a class. Ah, eu dá para ir mudando, ok. Eu já meti tudo. Tem as tuas amigas e o caralho. Já tem uma pendurada no chão. Pô, ainda agora entrei, meu. Este pus no servidor também, o Nocturno. Mas não sei se é esta versão. Depois a gente vai escolhendo, vai metendo. Já descobri. Ei, camelos. Olha o Xerotom, olha, está aí. Mais um. Portanto, já está. Eu, Bastos, Badeta, Subnormal, Duque e Xerotom para jogar. Portanto, não falta gente para irmos jogar. Já dá gosto. Portanto, já temos servidor também. É só combinar 3 contra 3. E experimentar aqueles modos todos. Atenção que tem... Vai-se ajustando, porque, por exemplo, há lá mapas que são... Há lá mapas... Ai, boi! Pôs tudo dentro. Há lá mapas... Há lá mapas que são grandinhos, depois a gente joga e diz, olha, este mapa é muito grande para quando está 5 pessoas. Porque aquilo dá para controlar, tipo, para 6 pessoas vai para rotação média. Portanto, isso depois vou precisar da vossa ajuda. E o Xeroton, mais um... Mais um NG, meu. De anos. Maravilha, Xero. Olha lá se instalas isso, mas é. Olha, tem que ser original, meu. Tem que ser jogo original agora. Acabou o crack. Ai, que boi, estava ali. Esta é a minha arma. Foi o que eu disse. Agora cracks não dá. É servidor original. Ah! Tem que ser o jogo original, para jogar. E pá, amanhã vou sacar um tudo crack, tu depois vês se conseguir mandar. É o que eu estou a dizer, se te funcionar, eu dou-te depois uma aqui para a Steam. O que eu te disse, já estou farto de falar isso, parece que não houve, pá. Tens é que experimentar para ver se dá. Se a tua máquina não der, não justifica, não é?
sei. Pega lá! Uma nade! Ah, mas não foi para mim. Ah, que carago, meu! Securing Bravo! É muita gente, meu. Realmente é mesmo muita gente. Ui, o gajo não rouba um tom. E aí, dei uma nefada no gajo, mas falhei. O gajo saiu fora. Olha lá atrás da nefada, seu. Ah, cara, apareceu-me de frente, boi. Oi. Que bloqueado. Foi para o Windows. Podes adicionar aos favoritos IPs, certo? Tu vais aos favoritos e podes adicionar IPs. A gente dá-te os IPs destes servidores que eu estou a jogar, eu e a Vedeta. Eu tenho 3 que gosto. Eu tenho 3 que gosto e temos o nosso. Eu dou-te os 4 e tu adicionas. Pronto, esse. Qual é o nome do servidor que adicionaste? Qual é o que te aparece? Só para eu saber se adicionaste direito. Friendly RCXD deployed. Enemy chopper incoming. Ah, que boi! É isso, é isso. Ai, estava ali em cima o gajo. Pronto, testa e entra lá dentro e vê se consegues. Se conseguir, está tudo bem. Ei, era o Vedeta, meu. Eu matei 4 seguidos. Enemy chopper incoming. Grande cão. Agora este. Oh, meu, que sorte. Este, a seguir, eu colo os IPs lá no canal. Até 2. Eu vou colar os IPs. Vou meter lá no.
Olha que sorte, vedeta, que cão! Eu não sei como é que não levaste uma nefada. Mesmo! Ó Duque, entra para o servidor para ver se funciona para ti. Que sorte, meu! Coça, que coça! Só faltava estar aí o Bastos. Já estava eu, tu, o Duque e o Bastos. Já podíamos ir brincar um bocadinho. Caralho, yeah. Não é? És triste, pá, és triste, Abedete. Querias-me nefar e não conseguiste. Mas nem foi seis gajos. Eu acho que até há challenge aí. E fiz cinco, matei cinco gajos sem morrer. É? Maravilha. De gajo matei quatro, depois matei-te a ti. Que calma, meu. Mataste-me pai duas vezes, meu filho da mãe. Caralho, foi logo ali à esquerda. Cabrão, meu, faz que. E eu nem paro um gajo, meu. Também devia ter nem fado, ok. Delta Nade. Ah, matei um, mataram-me logo, foda-se. Trouxe ali em cima. Aí deixa, ó Duque, pronto, está a funcionar bem. Quando a gente tiver aí os 4, já podemos jogar. Agora aqui é o servidor aqui que estamos, chama-se, vê se encontras.
Espera aí. Oh, gente, só um bocadinho. Tens tema. Spectator. Eu vou escrever no Discord enquanto estou em Spectator. Mais vale. O quê? Não sei porquê, mas parece que está a lagar muito. Não sei se é a mim ou... É a ti que eu estou a ver a minha acima aqui ao lado. Ah, aqui é da mané, pá, deixa eu dar uma naipada, cavalo. Não é a mim. Eu estou a escrever no Discord agora. Mas é estranho, porque eu tenho aqui um ping normal no Discord. Eu vou fazer atualizar. É simples, perguntas ao resto do pessoal que está a ver se está a notar alguma coisa. Ah, não está a ver agora. Ora, eu vou meter. Olha, eu vou meter ali naquele canal do Core. Olá! Olá! Então, IPs? Espera aí que eu estou já a partilhar estas coisas todas. Vem aí. Está bem, deixa eu ver. Não, vou meter o Xerotome também. Vou marcar o Vedeta. Vou marcar o Bastos. Ir um bocadinho aí na tela de jantar. Já vai aparecer aí um postzinho no Discord com os IPs direitinhos. Aproveitar que é um mapa normal que está. Tenho mais preferência de jogar custom. Ou matar a vedeta também é um prazer que eu tenho. É. Ou morres para a vedeta? Eu acho que morres para a vedeta. Não, que eu não estou a jogar. Tens visto se pôs o game tracker do teu servidor lá no site também. Não é? Aí estou. Estou só a partilhar os IPs, vai aparecer aí. 389.60. Não acredito, não. Já estou a ver que vai aparecer aqui após há 10 minutos e não vi nada. Espera aí! Tem calma! Nunca! Meu querido, subnormal! Já disse que eu não tenho calma! Enquanto tenho e não vou ter! Ué, alguém quer 29 graus? Queres 30? Ok, amanhã vou ter 31. Pronto, já está. Já está lá num post lá no New Generation. Bem, e tu estás em qual deles? No canal de Discord. Não posso ver o meu. Estás em qual deles? Em qual deles é que tu estás a jogar pelo me juntar? Ah, é no primeiro logo. Sorry! Não percebi! Em qual deles? No Discord, olha o Phoenix! Jura! Friendly chopper inbound. Enemy care package incoming. Securing B! B secure! Caraca, meu!
Mortar coordinates received, fire and force. Fuck, we're in a fall. Toma, esses gajos. Ai, não consegui baixar-me. Por que é que eu não consegui entrar no primeiro servidor? Não consegues entrar no primeiro servidor? Sim, tu vês se pus alguma coisa mal. Fiz copy-paste do IP. Eu experimento entrar no segundo, como estou a conseguir. Deixa lá isto acabar de sacar, já experimento entrar outra vez. Então, confirma o primeiro. Primeiro não é 46, 174, 154, 24. Não, deve ser 175. Foda-se. Explica o porquê de não me conseguir juntar, depois fazer time out. Foda-se. 54, 24. Agora deixa-me confirmar todos. O segundo estava, pois eu consegui entrar nele. Ok, já está direito. Oh, meu fogo. Sorry, gente, não sejam assim comigo. We're about to win this one. Keep up the fire. Cruising Bravo. Enemy Pavlo incoming. Planting claymore. Securing B. Time's almost up. Hmm? Ah, que sorte, meu. Estavas menos dois. Estava menos dois. Opa, eu estava espectador também. Fuck. Caralho. Game Summary Badeta ali. Worst player eu. Ai, worst player. A fama não sai de mim, pá. Sempre. Eu fico mais morri. Nem percebes porque é russo. Olha lá, instala mais aí, só xerotome. Fogo, mataste tu, pá. Então eu tenho que dar uma neve a um gajo. Olha, já viste o que é que eles fizeram assim nesta câmara? É, é. Ainda a apresentação. Isto com o secreto, o que é que tu fazes aqui neste jogo, estás a ver? Yeah, dá para fazer coisas também, eu é que não sei muito daqui do COD. Porque lá está, o COD é mais completo que o Medal, não precisou mexer-me tanto para aquilo que eu queria. Mas é interessante. Sim, sim. Eu adoro isto, a gente fazer isto muito. Ah, boas! Já tinha saudades. É. Mas foi morto logo, puta que pariu. Ah, mas foi para mudar de coisa. Granada! Não conheço este mapa. Eu conheço, é o Ambush. Eu também conheço.
Estou sniper ao fundo deles. Não é só o sniper, eles estão em cima e vêm-nos aproximar. Eles estavam em cima. Posso? E eu? Já vais morrer. Já vais morrer. Espera aí. Querida filha da mãe, meu. Temos de tirar aquele gajo dali. O primo, acho que é melhor ir mesmo pelo lado esquerdo. Do lado esquerdo está aqui um gajo. Eu vou ver onde é que ele está. Cuidado, cuidado, está aqui um gajo. Oh, eu estava ali embaixo, filha da puta. Então, acho que eu vou até partir, o canteiro. Pois, é como eu não sou muito de ficar parado. Pois, se matarem mais alguma vez, vou, vai ter que ser. Estão no lado esquerdo. Ou subiu até uma naifada. Então não faças tanto barulho. Senão eu ouço. Pois estávamos deste lado, foda-se. Ei, eu bem parece. Eu estava ali. Enemy care package incoming. Um dead shot. Era para dar uma naifada, só que tive pena dele. Já assumi a posição que eu queria, que é esta aqui do canto. Ah, cabrão. Matou-te através da parede? Yeah. Enemy Predator Missile incoming. Sabes que para este jogo há muitos cheats? Não, aqui dá para matar através da parede. Mas tem que ser daquelas armas. Também há cheats, mas não é para isso o meu. Cheats é só para ver através da parede ou qualquer coisa assim. Pode ser Deus, isso é melhor. Mano, só consegues, no Spearhead só consegues disparar através de madeira ou metal. UAV Recon standing by. Este gajo te bebe muito para a parede, vou nessa parte de matar. Terceira vez seguida que eu spawn na mira deste gajo. Até parece que estou a jogar um free for all. Ai, que sorte. Não consegui disparar. Enemy assault drone incoming. Santana já vinha a olhar para mim. Enemy chopper incoming. Ui. Não
sei. Eu ouvi-te para Claymore. Entrar lá dentro sabia que não podia. Se acertar a coisa que está no chão, ela roleta. Jardim. Lá para o que é, que me tentaram fazer um headshot. Eu se pudesse fazer. Oh, tinha um dois. Drago, Mr. Green! Já ele tem boa visão da Lima. Enemy care package incoming. Já vi quando que se ligou. Ai meu, falhei o tiro. Enemy mortar, take cover. Um gajo está em cima da casa, estava a meter o nojo. A minha vontade é rolar os ossos. Ah, este nem é possível. Vais morrer, Rui. Anda lá. Ah, sou. Epá, apareceste assim de repente, tive que esperar. Acabei de dar uma naifada? Não. Então somos amigos, amigos é assim, é para isso. Amigos, amigos, negócios à parte. E está aqui o Duke também a jogar já? Já. Caralho! Ah, what the fuck? E a moça me ouvia? Olá, mané fada que já estavas a merecer. Se estava a merecer mané fada, levou logo. E eu dou-me sempre a querer granadas, foda-se. Foi ter com ela, ainda sabia que estava aí alguém. O Bruno não está ali, não. Onde é que andas, minha pomba? Nada do que procuras. Costas! Ai, essa senhora, meu, essa senhora. Last kill, Jordi. As costas, camelo. Worst player. Eu, este gajo e o Luke.
Eu acho que vou ler algo com o tradutor, escrever alguma coisa random e mandar. Aqui isto é russo, sabes? Aqui é russo. Não interessa? Eu vou ler outra vez. Olha, vou achar de chapati e digo assim: diz-me uma coisa em javardice em russo. E eu já meti aí, spacoena. Coena, ainda vai ser banido. Não sabe o que dizer. Chamo-me já a curva. Muito fino. Bem, para variar, estou contra o Jorge e contra o Vieta, não há condições. 3, 2, 1. Vê-me sempre alto ao 100. Também, também. Estou a dizer isso, mas também é. Também. UAV online. Vês-te a disparar pela parede? Sim, mas tu que é chita, nós já sabemos. Usei a coisa para ela. Care package ready for delivery. Securing Charlie! Care package on the way. Friendly Predator missile inbound. Oh, Camilo. Poxa, o mapa abonou por tudo que era canto. E fui eu, vi-te a correr, mandei-te o míssil para ti, no bicho. Claramente falhaste o míssil, porque eu fiquei vivo. Bateu na esquina do muro. Ah, não tem que tomar para mim tanto, ok. Estes muros foram feitos quando era trolha. São dois para caralho. É dos bons, meu, é dos bons. Eu não queria ficar em cima do carro, isso lixou-me. Securing Bravo! Spiska! Securing Charlie! Wait, estamos a pôr de Charlie. Charlie secure! Ah, eu acho que a minha equipa não sabe o que é fazer objetivos. Não sei porquê. Sai da frente, moço, que eu estou a batir. Vai levar mais. Olha que sorte, meu. Securing B. Enemy has C. Filha da mãe! Olha-me sempre desprevenido este cão! Securing Charlie! Oh, Sub, vê se agarras com os dentes! O quê? Não sei quem é que mandou esse predador, mas devia ter morto o Jardim! Até que na frente de paia! Ah, meu. Losing C. Enemy
Opa! Ah, de sorte! They destroyed your sentry gun! Securing Bravo! Securing B! Losing B! Eu apanho um gajo sempre com as calças em baixo. Agora estava um gajo a pouco uma claymore. Estão sempre com as calças em baixo. Isso é um bocado grave, vai ao médico. Eu nem estava a achar, estava a ouvir passo atrás de mim, mas sinceramente como tinha um gajo atrás de mim antes aliado, pensei que fosse ele. Fui traído pelos meus próprios ouvidos. Acaba assustaste. Isso. UAV Recon standing by. Securing Bravo. UAV online. Não, tem muita gente em cima de mim e não gosto. Eu estou a ouvir os passos como se estivesse ao pé de mim. Oh, e eras mesmo tu lá em baixo. Eu sim, estava a ouvir em cima de mim. Sabia que era eu, podia ser outra pessoa. Epá, tinhas que ter sido logo daí, como vocês estavam a conquistar o ponte, estás a ver? Por isso é que eu achei que fosses tu. Tem que ter mais, era mais do que uma. Isto mapa é muito difícil, é só computadores e televisões. Broadcast, faz parte da história. Ah, parece um call center, sabes? Isso aí. Pô, meu, isto não ser um. Se pode andar à frente de gajos. Enemy Predator Missile incoming. Está muita gente, meu. Tens que entender que está muita gente. Muita gente é mesmo assim. Friendly Predator missile inbound. Eu juro que há sempre alguém a tentar usar um Predator missile onde é que eu ando. Eu juro, o mapa abana tanto. Não mereces, meu. Está com qualquer parte engraçada, ainda não matar uma única vez com ele. Este mapa é muito. Que parte engraçada é essa? Que é bom. Este mapa é muito bom. Acho que é agora. Não, ainda não foi desta. Securing C. Ai, levar eu a granada. Com tantos gajos ali, tinha que ser eu. Já te paraste nisso? Foste escolhido. You were the chosen one, Jardim. You the chosen one. Enemy mortar, take cover. Gajo por cima, meu. Ai, tantos, meu. Pega lá, ih, matei três uma granada! Tens tudo! Vem da vedeta!
Eu vi essa granada, mas fiquei na dúvida se era. Por acaso era flash não. Mas pronto. Era a minha, não bicho. Foi logo para bater nos dentes. Enemy Predator missile incoming. Bravo, secure! Friendly Predator missile inbound. Enemy care package incoming. Ih, que merda! Desbalanço, monstro! Estava-te a mirar! Obrigado, deste-me tempo para matar e não o outro. É a coisa que sei. Este demora tempo para caralho descer. Nas costas, meu. Aí, Elso, mataste-me a mesma tentativa. Uma troca de batata. De batata. É, pá, que moca, meu. Olha, fiquei em primeiro. É assim, em kills sim, em pontos não. É chiqueiro. E o host play foi o sub agora desta vez. Por acaso carreguei sem querer. Eu gostava de ter visto. Sabes que o host player é em baixo, não é em cima. Foi o Zoom. É muito bom. Os melhores estão em cima. Fui eu, o Chumage e o sub. Vai dizer que eu fui o pior. Porra, fui o que matei mais e fui o pior. Só se fosse fazer o objetivo, mas se não estava assim muito baixo. Aí aqui conta tudo, meu. Objetivos e tudo. Sim, está bem, eu sei. Olha o mapa com um gajo ia para cima dos telhados através do mercado. Este aqui é o backlot. 3, 2, 1. Backlot é. Não, soltando na nossa equipa agora. É das obras. Este é o Strike. Também não. Não? Este é o Distrito, acho eu. É esse, Distrito, é isso. De quanto tempo tu és estava debaixo das escadas, estava armado em Harry Potter. Eu estou à espera que me chame cheater, sinceramente. Depois da jogada que fiz. Merda! Não sejas assim para mim, que eu não sou mau para ti, só às vezes. Não sejas mau para mim. Sai daqui, mosquito! Sai daqui, mosquito! Estava a vir aqui ao cotovelo, meu. Fónix. Tira aí, pá, cara. Dá-me a matar. Sei que este gajo está acampado ali. Really? Care package on the way. Ui, vai explodir. Ganda nade! Enemy care package incoming. Epa! Cara, onde é que está? Chato! Friendly assault drone inbound. Enemy care package incoming. Olha, não está aqui ninguém. Ai, o gajo estava ali à esquerda. E aquele gajo já ia acampar no mesmo sítio, meu. Care package on the way. Change
AGM online. I'm reloading. Delta airstrike on the way. Yeah, duck and cover, asshole. Não te mexas que isso não está certo. UAV online. Não vejo ninguém agora, foda-se. Nunca vejo ninguém, meu. Era impressionante. O problema é que fico com... É impressionante, tu nunca vês ninguém, obreta. Olha, já vim. Se eu vejo, mato logo. Matas. Novo. Oh, meu. Esta porra para o novo, meu. Não dá para ir para ali. Tá certo. Ah, mataste-me a mim, matei-te a ti, cabrão. Roger, bring in the pain. Deadline. Enemy care package incoming. Yup. Estava mesmo a ver que isto era para onde eu estava. Oh, cão. Digo. Esse gajo, o primeiro deles, está sempre acampado. Sempre. Yeah. Opa! Pois, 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 pois. Oi! Eu acho que ainda não consegui matar o gajo uma única vez a apanhá-lo sem ser acampado. Que azar do caralho. O gajo é a furar, LMG. É isso? Yeah, ele está com o LMG, meu. Acho que era um deles. Se põe ao lado deles. Oi. E o carro vai explodir, esta merda. Cabrão, quase te chinava, cão. Pô, um gajo dá uma esquina, está um gajo deles acampado, meu. Pô, esquece. É, aqui é a team deadmatch, ainda por cima. É normal, eu sou. Chopper inbound. Don't care. Oh, man. Até que é alguém com muito amor e carinho. Quero matar o gajo. Onde estás, corno? Eu estava aqui, já não está. Já, meu. Vou rolar os ossos. Eu se encontrar, já fostes. Tenho que me encontrar. Esta é a parte má. É a parte em que nestes jogos a pessoa lazia. Este gajo não podia me ter visto. Campado o caralho, meu. Isto dá-me pica. Isto vazia dá-me pica. Adorei. Esta agora adorei. Se põe na granada de um gajo. Fone isso, meu. Uma sorte,
Eu estou aqui com um mosquito que está-me constantemente a chatear. Está com a luzinha, amigo? Morre, campo de um corno, morre! Enemy care package incoming. Morre, boi, morre, boi! Camboi! Para morres! Ele deve estar que ele vai estar ali acampado daquele lado. Ai, morres, morres! Lembra-se quando eu disse que já estava acampado num certo sítio? Estava mesmo. Enemy mortar team spotted, take cover! Caralho! Eu fiz miss click sem querer e desci bem onde estava. Oi! Onde é que há cantalejo? É só a cabecinha, anda cá! Ele foge! Nossa! Desacampa, moço, desacampa! O gajo está sempre deitado ali numa ervas ou algo assim do género. O gajo não consegue estar a jogar normal. Normal, pronto, isso é que é uma maneira de jogar. Atenção, mas. Oh, deitado na erva, estava a comer. É, o gajo está sempre acampadinho. Só se vê a cabecinha. É que o homem não dá para ver no qual corpo dele. Tipo, o gajo está sempre escondido de alguma maneira. Opa, é normal, meu. É que o Itama nos encontrar. Era mais 2 segundos já manchinada lá no gajo. Estava atrás dele, mas. Ai, que eu ia-te espatar a neve e ia-te rasgar tudo, bicho. Eu vou sair, vou ver de jantar. E yeah, aí, eu também vou jantar daqui a pouquinho. Vou fazer só mais este mapa e vou parar para jantar. Sei já. Deixa lá ver. Worst player, vedeta, já sabia. Então, agora não tive tempo suficiente para ver, portanto, deixa lá ver pelo teu. Ai, pode, mano. É o gajo da naifa e das granadas, badeta. E o gajo corre mais, o atleta. Gosto um bocadinho que é FPS aí, em nada, porque acho que saí antes disso aparecer. E faz com que isso não apareça. Muito bom, gente. O gajo que corre mais sou eu, puta que pariu. Bem, faço mais uma e também vou jantar. E isto está a dar pica, mas se a gente tivesse aí... Uma malta certinha depois de jantar, ainda fazíamos aí mais uns joguinhos, mas no nosso server. Eu para já vou. Depois, se for para jogar, digo alguma coisa, pelo menos até aquilo que eu te disse, Jordi. Eu sei que vais ao Eldiver, yeah. Vou. Não sou obrigado a isso, atenção. Bem, mas a gente também. Eu vou fazer mais este mapinha, faço janta e depois a gente fala aí no Discord, que é melhor. Até já. Beijinhos. Beijinho à prima. Three, two, one. Capture the objective. Tá bem, Medeta, vamos lá. Enemy has A. Ah, meu. Target neutralized. Moving B. Planting claymore. Cruising C. Oh, meu fogo, mano. Enemy has C. Pesar, meu. Olha. Vá para cima, mesmo à beira dos gajos. É spawn kill. Securing A. Ai.
Securing C. Frag out! Enemy has A. UAV recon standing by. Securing B! Cover me! I'm reloading! B secure! Ele deixa-me nem falar, gajo! Não! Não. Oh, green! Securing Bravo! Headshot! Tango down! Ah, eles vêm... Bem. UAV recon standing by. UAV online. Foda-se. Tem que meter a MP5, acho que a MP5 é mais rápido. Losing Charlie! Pega lá, foi Madrid, mandou da França. Sobrou um. Losing A! Eu vou dar MP5, senão não consigo. Enemy has Bravo. Agora iremos levar a pau. Ainda agora iremos levar a pau. É difícil, mano. Já estou nas janelas em cima. Pá. Ai, o carro! Losing C! Losing C! Há um gajo no chão. Ei! Enemy has C! Perdi-me. Securing A. A secure. Care package on the way. Securing C. Changing back. UAV recon standing by. Enemy Predator missile incoming. Securing Bravo. UAV online. Losing Charlie. Target neutralized. Care package ready for delivery. Enemy has B. Friendly RCXD deployed. Losing Alpha. Vou cá atrás dos gajos fugindo, malcos. Oh, meu tantos, meu. Eu nem sabe onde é que há de acertar. Eu vejo, só não vejo. Ei, perdê-me. Oi. Enemy care package incoming. Securing A. Enemy mortar team spotted. Take cover. Securing C.
Securing Bravo! Costas! As costas! Ah, não! Já está morto! Securing Bravo! Enemy half C. Moving B. Ai, o striker ali embaixo, meu. Difícil, meu, difícil. Yeah, yeah. Enemy mortar team spotted. Take cover. Securing B. Securing B. Ai, que sorte, meu. Naifada? Dá uma naifada ao gajo. Imagina os cornos dele. Ai, que sorte. Não percebi que era outro. Não percebi que era outro. Enemy airstrike approaching. Enemy EMP Delta electronics are down. Cruising speed. Oh meu, ia carregar naquele momento, que azar do caralho. Opa, tentámos, Obdeta, tentámos. É, opa, eu fiz uma melhor. Claro. Eu fiquei primeiro. Foi bom. Foi muito bom. Mas eu vou ficar por aqui, que é a minha horinha de janta, minha gente. Eu também. Tem que ser, olha. Olha, knives. Oi, duas. Consegui. Consegui. That's trick. Sim, senhora. Worst player duas vezes. agora corri menos agora. Ai, que fixe, meu. Não, boa. Olha, foi muito fixe, curti. Foi um bom jogo. Mas olha, dead, morri 42 vezes, mas tive 9 sem morrer. Yeah. Muito bom, sim senhora. Minha gente. Bem, tinha. Vou ficar por aqui.